Você percebe algo estranho. Você não tinha reparado a primeira vez, mas essa porta parece ser bem velha. A maçaneta tá meio enferrujada e tem bastante poeira nas janelas. Fernando, as coisas estão estranhas. Ah, o Joey puxa a máscara. Você tem uma arma aí? Eu tenho, eu puxo a Glock. Fica preparado. É, eu vou abrir a porta, mestre. Vou tentar. Ok. Na hora que ele bota a mão na maçaneta, Fernando, você troca pro Luciano que tava lembrando e vendo tudo. Exatamente. Você tem certeza? Você tem certeza, Joey? Eu olho pros olhos dele. Ok. Você tá ficando mais rápido nisso. Eu não sei por que, agora eu tô lembrando tudo também. E bastante coisa estranha tá acontecendo. A casa não tava assim, não tinha essas poeiras na janela. Eu não tô escutando o cachorro latir e essa maçaneta tá bem mais enferrujada. Eu vim aqui já. E realmente não tinha nada disso. Eu Você lembro, veio aqui? mestre. Você lembra, sim. Eu vim a primeira vez. Você conversou com Eu eles na conversei frente com da a casa moça. da outra vez. Ah, não foi aqui? Não É, foi não, na você frente da viu pela porta? fresta só, você viu pela fresta. Não era assim mesmo. Você quer tentar invadir? Eu tô preocupado. E eu tô achando que não é só aquela casa que é endiabrada. Talvez esse condomínio inteiro seja. Enfim, se prepara. Eu ponho assim a mão no ouvido. Gente, qualquer coisa, a gente precisa de ajuda. Não consigo falar. Vocês todos escutam isso. Copy. Eu vou ficar um pouquinho mais perto da casa aqui, atrás do muro. Eu guardo a Glock e eu pego Roger o rifle. Dett. Ok. Que isso que você tá falando, Kaiser? Ah, nada. Eu respondo, Roger Dett. Não, mas é porque eu não tô com a escuta. Ah, é verdade. Eu falo. Não, Arthur, é porque falaram que talvez podem precisar de ajuda, qualquer coisa. Ué, mas eu. Meu Deus, eu tiro a arma assim já. Seguro, quer dizer, no coldre. Mestre, eu abro a porta então. Tento abrir. Você começa a abrir a porta e você ouve ela rangindo. Ela não estava trancada. E quando você olha para dentro, esperando ver essa sala que estava nas suas memórias, você se depara com um lugar bem diferente. A sala tá completamente vazia, as paredes estão todas completamente sujas, o tapete no chão jogado meio de lado, todo empoeirado. É como se essa casa Su! tivesse abandonada há muito tempo. O que que tá acontecendo aqui? Calma aí, vocês vieram aqui mesmo? Vocês entraram aqui? Esse lugar não tava assim. Tá Tinha tudo uma mesa, bem, hein? tinha uma mesa posta, tinha um cachorro. A senhora Graça tava aqui servindo bolo pra gente. O que que tá acontecendo? Mestre, eu Vocês vejo que precisam tem de alguma ajuda aí? coisa que o tapete está tentando esconder. Sim, você consegue enxergar. Você vê que o tapete está em cima de alguma parada, tem alguns entalhes no chão. Tem alguma coisa aqui embaixo. Eu Eu dou um percebi chute assim também. no tapete, só para ele dar uma levantadinha para ver o que que é. Pode chutar aí, pode mexer com o seu mouse. Dá uma chutadinha até aqui. Luciano, Oi, cuidado. é. Eu acho que é um símbolo. Sim, não, não pisa Eu nele vou com a agora. mão esquerda, assim, que não é a mão que eu tô segurando a arma. E eu vou puxando ele pra trás. O que que é isso agora? O que que tá acontecendo aí? Mestre, é o mesmo símbolo que tava no Arthur? Deixa eu ver. Não. A sala. Essa casa tá completamente diferente. Não tem nada Não aqui é. dentro. A casa tá velha e tem Exatamente. um símbolo no chão que o tapete escondia. Mudou Os que nem a velhos não sala estão, hein? vermelha? Mudou igual a sala vermelha, exatamente, Harry. Eu acho melhor eu ir pra aí. Os velhos não estão, hein? Vem Vamos todo mundo. todo mundo? Não tem É. ninguém aqui. Vocês podem vir, tá seguro. Pelo menos por enquanto. Tá, então a Gente, gente eu já vai vi todo esse símbolo em mundo. algum lugar. Eu já É, ponho pode pôr. a 12 na mão e dale. Ai! Ah, passei. Nus! Vocês chegam na casa, na frente da casa. Pode aumentar o modelo de vocês, que a casa é um pouco maior que o ambiente externo. Mano, meu personagem bug. Quer que eu Deixa eu puxe de pegar novo? ele. Eu não consigo recortar ele. Aqui, Ah, é o eu vou promote. te dar o promote aqui, peraí. Ah, é que promote.
Vocês vão entrando na casa, vocês podem continuar interpretando, não se preocupe com a miniatura. Mestre, eu vou colocar a mão no símbolo. Pra sentir alguma coisa com a... com a sensação maligna. Você passa a mão no símbolo, você não sente que ele tá ativo. Não sente nenhum tipo de... Não é a mesma energia que você sentiu, por exemplo, quando você tocou na do Arthur. É só um símbolo cravado no chão. Nada. Eu acho que é só um símbolo pra transcender, não? Eu acho que não parece esse símbolo. O mesmo de transcender. Mas não dá pra transcender em qualquer símbolo? Eu olho meio confuso assim pra ela. Cara, vocês disseram que antes essa casa tinha dois velhinhos e um cachorro. O que mais que tinha aqui? Ela era completamente diferente, Kaiser. Completamente. Tinha uma mesa, a senhora Graça serviu o bolo pra gente, eu não sei o que aconteceu. Eu lembro do bolo. Levaram os pedaços lá pra mansão. Exatamente, pros fedelhos. Eu comi o bolo. Não sei o que tá acontecendo. Pera. Algum de vocês reconhece esse símbolo? E se o que tá acontecendo aqui? Eu tô reconhecendo uma parte que parece com o símbolo de energia. Será que o que aconteceu aqui foi a mesma coisa que aconteceu na sala... Naquela sala que muda lá da outra mansão? Eu acho que tem os lugares específicos voltando no tempo. Faz sentido a gente encontrar os senhores vivos se esse lugar tivesse 15 anos do passado, não é? Peraí, mestre, eu posso saber disso, né? Porque eu tenho um símbolo de energia. Não, o que vocês interpretarem como jogadores e como personagens, vocês estão interpretando, tipo... Se você acha que esse é o símbolo de energia, você pode dizer que é, não tem problema nenhum. Tá, beleza. Vocês estão completamente livres. Como assim um símbolo de energia, Erin? É, ele tem uma parte ali, tem um Vzinho e tem tipo um bumerangue ali e uma bola. É, esse bumerangue, esse Vzinho, parecem um pouco o símbolo de energia. Arthur, tira uma foto e manda pra Agatha. Eu tiro a foto. Não... Eu pego a foto e tiro com a minha paralidade. Ok. Mas o resto eu não sei. É. Mas como que eu vou mandar isso pra Agatha? É na Polaroid. Não, manda, tira com o seu celular. Tá. Tirar a foto da Polaroid dele. Ok. E manda. Não, Arthur, tira a foto do símbolo. Ué? No chão. Eu mostro minha mão pro pessoal, né? Que eu tenho o símbolo de energia na mão. Ok. Aqui, gente. Vocês estão vendo? Parece mesmo. Parece esse aí com um monte de outra coisa, não? É, sim. É só uma parte dele. Ah, mano. A parte do centro ali. O Dante já tá fazendo falta, ele ia saber um pouquinho. Mano, eu vou... Simples. Mestre, eu quero andar um pouco em volta aqui, procurando algum piso que possa levantar. Esse piso é de tábua? É de tábua, assim, mas você pode não encontrar aí. Ah, eu quero procurar se tem alguma tábua mais saliente que outros. Encontrar. Foi normal. Você só consegue perceber que essa casa tá há muito tempo sem ninguém entrar, assim. Ela tá toda empoeirada, abandonada. Provavelmente faz uns 15 anos, talvez um pouco menos, assim, que ninguém vem aqui. Tá bom. Eu esperaria ver o símbolo de conversar com os espíritos ou alguma coisa do tipo, não um símbolo de energia. Mas, gente, vocês não acham que faz sentido o que eu falei? Sim. Eu acho que vocês encontraram o Nestor e a Graça do passado, antes deles morrerem 15 anos atrás. Tá com sinal aqui, mestre? Tá com sinal. Tá, então eu enviei a foto pra Agatha, não sei se ela vai conseguir ver. Ok. Eu escrevi, o que que é isso? Achamos no chão. Ela abre instantâneo, você vê que ela ficou lá na hora que você manda mensagem, assim, e ela já manda com um monte, cheio de abreviação, assim, tudo super rápido. Um monte de interrogação, aí depois, para o símbolo de conhecimento e energia. Gente, ela falou que é um símbolo de conhecimento e energia. A Erin tava certa. E aí, em seguida, depois, provavelmente tava invocando alguma coisa. Provavelmente tava invocando alguma coisa. Pergunta pra ela se tem como ativar. Como que a gente ativa isso? Eu mando, tem como ativar? A gente não vai invocar a coisa que eles invocaram, vai. É, mas talvez. Se eles invocaram, provavelmente invocaram os velhos, não? Ela responde. Só se você souber o ritual. A gente tem que saber o ritual. Calma aí. Será que as crianças têm alguma coisa a ver com isso?
A gente não pode esquecer também que a casa era invadida por pessoas. Tava escrito no diário daquele cara. Nesse ponto, eu nem sei se aquelas crianças ainda estão ali. É, eu acho que estão, na verdade, porque o Heitor conhecia Força G, né? Força G não existe faz muito tempo. A gente pode ir lá depois. Tá, pelo menos a gente achou isso daqui. A gente tem um rumo do que pode ser. Agora vamos lá então ver os caixões e... Eu quero entrar no símbolo pra ver se acontece alguma coisa. Vocês veem a Erin pisando nos símbolos e Erin. Nada acontece. Ah. Ai, que susto, quase. Tremi aqui. Beleza. Você transcendeu? Não. Tá suave. Eu quero dar um encontrar. Você viu o Kaiser dando uma olhada, pode dar um encontrar também. Ele deu uma vascurada no geral, assim, bateu algumas paredes, ver se era rouca. Ele não encontrou nada. Você encontra menos ainda, você percebe menos do que ele. Tá. Enfim, vamos voltar pra mansão. Vocês falaram que tinha cachorro e eu ouvi o cachorro também, quando a gente tava na casa. É, e a gente viu o bolo também. Aparentemente, The Cake is a lie. Eu falo e viro de costas assim e vou andando pra porta. O Joey faz a mesma coisa, ele vai falando: talvez o negócio não esteja na casa e sim na gente. Ele sai falando sozinho também. Eu saio pela porta e vou em direção à mansão de novo. Ok.